Estamos de volta com mais um vídeo para o canal do livro do Hibbler, exercício 4.138, dentro do assunto de sistemas equivalentes ainda, só que agora em 3D. Mas antes eu peço, se você puder ser um apoiador do nosso canal, o primeiro link da descrição, ajuda muito a gente a estar compartilhando os nossos conteúdos aí. E vamos lá bater a meta aí de 1.000 inscritos para o canal também. Então vamos ao vídeo. Então, anunciado o seguinte. Determine as intensidades de FA e FB de modo que a força resultante passe pelo ponto O. Então ficou bem claro, né? Com isso, nosso primeiro passo é o diagrama de corpo livre, para ficar aqui mais claro. Mas esse tipo de exercício também pode resolver utilizando só o modelo que foi dado, porque ele está bem simplificado. Nós vamos pôr as nossas forças e o objetivo é encontrar a força resultante que passa no ponto O. Como todas essas forças aqui estão em Z, não tem ângulo. Estão todos aqui no eixo Z, com certeza a nossa resultante vai estar passando aqui no eixo Z. Então veja bem, todos os exercícios de 3D que nós temos aqui no canal, nós utilizamos o modo vetorial, que é procurar o vetor posição do ponto que a gente quer calcular o momento até a linha de ação da força, daí encontrar o momento resultante. Porém, nesse exercício nós temos quatro forças. E a gente teria que fazer esse cálculo aqui, ó, para todas elas e somar para encontrar o momento resultante. Desta forma, nós iremos trabalhar com o modo escalar, que é usando o módulo das forças, que já está pronto aqui então. Mas dessa maneira aqui também daria certo. Então, nosso diagrama aqui, eu não vou pôr as distâncias, não, que eu vou utilizar ele só mais para ficar mais fácil da gente entender o que que a gente está fazendo. Então, vamos lá. Primeira coisa, a gente vai entender que a gente está olhando aqui na ponta do eixo X, ó. Vai ver só esse plano aqui então, ó, X e Z. Então vamos pôr ele aqui, ó. Então, a gente está olhando aqui, ó, pontinho do eixo X. Com isso, o que que a gente vê? A gente vê a força FB com a sua distância que está cotada aqui, ó, de 750 milímetros, a força de 6 kN também com a sua distância, a força FA com a sua distância e a força de 8 kN com a sua distância. Então, a gente virou o eixo, né? A gente não vê a dimensão x, a gente só vê a ponta aqui. Com isso, é igual o desenho 3D. Agora a gente está vendo só um plano. Seria um lado do desenho. A gente estaria vendo só essa face da viga aqui. Beleza, com isso, então a gente já pode aplicar aqui o cálculo do momento para o eixo x para a gente envolver essas duas variáveis que a gente tem aqui, ó. Então, vamos ver como vai ficar isso daí. Então, o somatório de momentos em relação a x, que é o nosso eixo, é igual ao momento resultante em x. Porém, como o exercício está falando que quer que a força resultante passe em cima do ponto O, e o ponto O envolve todos os eixos, que é o nosso centro aqui, nosso momento resultante tem que ser zero, tanto para x, tanto para y, e quanto para z. Então, o nosso momento em relação ao eixo x vai ficar como? Vai ficar a nossa força FB vezes a distância que ela está em relação ao ponto X. Ela está causando aqui momento no sentido anti-horário, sinal positivo. A de 6 também, momento anti-horário, vezes a sua distância. Agora, a FA causa momento horário, vezes a distância que está em relação ao ponto X também. E faltou a de 8, que está causando momento horário e a sua distância, que está em relação ao eixo x. O momento resultante tem que ser zero, então isso é igual a zero. Então vejam só, pessoal, deu muita condição para a gente estar resolvendo esse exercício dessa maneira. Porém, se os vetores aqui tivessem ângulos, não seria mais fácil resolver dessa maneira, não, porque a gente teria que achar o ângulo para x, o ângulo para y e o ângulo para z também. Então, assim, esse exercício foi muito ajustado para esse cálculo. E também o nosso momento resultante tem que ser zero, porque senão aqui a gente ainda tinha mais uma variável, o momento resultante. Teríamos que procurar outra equação. Mas vamos continuando então. Resolvendo essa conta, nós chegamos nisso daqui, ó. Só dando uma simplificação aqui. E como nós não conseguimos resolver nada só com essa equação, temos duas variáveis aqui ainda, nós temos que procurar no nosso modelo mais uma equação. Com isso, nós já sabemos que nós vamos ter que isolar alguma dessas variáveis. Então, eu optei por isolar a FB.
Isolando a FB aqui, ó, fica 0,8 vezes FA mais 2,267. Só transferir os 750 para o outro lado da equação, dividindo esses dois termos aqui. Beleza. Então, vamos procurar a nossa próxima equação. Do mesmo modo que a gente fez para x, ó, nós vamos olhar agora aqui na ponta do eixo y. Então, o que que nós vamos ver? Nós vamos ver esse plano aqui, ó, x e z. Então, o que que a gente enxerga? Enxerga a FA aqui, ó, com a sua distância que foi dada aqui no desenho, de 150. Enxergamos também a de 6 que está lá atrás da FA, com a sua distância aqui de 100 milímetros. E as outras duas forças também com as suas distâncias. A de 8, que tem a distância em relação a Y de 100 milímetros. E a FB também, que tem a distância de 150 milímetros em relação ao eixo Y. Repetimos o mesmo processo. Somatório de momento em relação ao eixo y é igual ao momento resultante em y. Momento resultante em y tem que ser zero também para a nossa força aqui, ó, passar em cima do ponto O, onde ela não causa nenhum momento em relação aos eixos. Então, o que que a gente tem, ó? Nós temos a nossa força FA vezes a distância que está em relação ao ponto Y, a nossa força de 6 kN vezes a distância que está em relação ao eixo Y. Todas as duas aqui causaram momento anti-horário positivo, e agora essas duas causam momento horário negativo. A força FB vezes 150 e a força de 8 kN vezes 100. Isso tem que ser igual a zero. Resolvendo essa continha aqui também, a gente chega nesse resultado. Vamos isolar a FB para a gente igualar as duas equações. Então, a nossa FB é igual a FA menos 1,33. Como que chegou nisso? Jogou esse termo para lá, ficou positivo, voltou com 150 dividindo os dois termos. Daí, então, o que que resta a gente fazer? Igualar essas duas equações, ó. A gente tinha duas variáveis, duas equações, resolvido o nosso problema aí, ó. Então, para igualar, vamos fazer o seguinte. Então, vamos igualar aqui, ó, 0,8 vezes FA é igual a FA menos 1,33. Daí a gente já tira o valor de FA. Ó. FA tem que ser 19,98 kN para poder passar a resultante aqui. Tendo a FA, a gente consegue encontrar a FB por essa equação aqui. Substituímos, né? Encontramos a FB, que a FB tem que ser 16,65 kN. Então, concluindo. Para que a força resultante passe em cima do ponto O, onde ela não provoca nenhum momento em relação a nenhum dos eixos, a nossa força FA tem que ser este valor e a FB tem que ser este valor, do jeito que está no nosso diagrama, tudo para baixo. Ah, e se nós quisermos saber o valor da força resultante? Muito simples. A força resultante não é o somatório de todas as forças? Não estão todas orientadas em Z? Fazendo o somatório das forças em Z, que é o somatório de todas essas nossas forças aqui, encontramos o valor da resultante. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir o meu vídeo. Se puder ser um apoiador do nosso canal, primeiro link aí da descrição. Deixe a sua contribuição, isso fortalece muito o canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.